Não sabe dar um recado do marido? Não, Salminha, escuta. Ele teve que ir ao distrito. Distrito? Calma. Por quê? Você não acha? Eu, por exemplo, eu não faria isso. Rezar, tudo bem, até mais, mas... Um beijo. Primeiro me responde, o que o jornal contou é verdade, você beijou um homem. A gente disse, eu abaixei ele e pedi um beijo. Salminha. O morto nunca veio aqui? Mas eles me conheciam! Nunca, nunca! Não foi o primeiro beijo, não foi a primeira. Está aqui no jornal, que jornal? Na manchete, lê. Get it!